Lenin said about Beethoven's Piano Sonata number 23? He said, I know nothing that is greater than the Appassionata. When I cannot listen too often, it affects one's nerves and makes one want to say kind, stupid things. Better to beat the person unmercifully over the head. Vilões não apenas bebem leite, como eu já expliquei em outro vídeo aqui no canal, mas eles também são pessoas extremamente elegantes. Eles gostam de jogar xadrez, comem comidas refinadas, se vestem bem, amam a boa arte e, principalmente, adoram música clássica. E o motivo é mais intrigante do que você pode imaginar, e está relacionado com a antiga Babilônia. Não! Napoleão e com esse cara. Lions, giraffes, zebras. Saudações ao Samuel por sugerir esse tema. E a história de vilões que são apreciadores de boa arte remonta desde a antiga Babilônia, onde você vai ter a figura, por exemplo, de Nabucodonosor, que, de acordo com a história, após invadir os países, por exemplo, Israel, ele pega a sua arte, todos os seus belos artefatos e leva ou para o seu templo ou para o seu palácio. E assim era um costume que havia em todas as nações daquela época. Você vai ver esse costume também em Senaqueribe, Ciro e Alexandre o Grande. Aliás, Napoleão ficou conhecido por roubar obras de arte e artefatos arqueológicos das nações durante as guerras napoleônicas e colocar no Museu do Louvre, que, por sinal, até hoje exibe várias dessas obras. E você pode estar dizendo, peraí, Jurandir, Napoleão, Alexandre o Grande, esses caras não são vilões, eles são grandes heróis de guerra? Bom, isso vai depender de que lado da guerra você estava. Mas tem um cara que ninguém vai negar que é um grande vilão. Esse daqui. Cigarette? O maluco do bigode, cujo nome não pode ser pronunciado nessa plataforma, senão não vou ser monetizado. Vamos chamá-lo por um apelido carinhoso, Pequeno Ri. Pequeno Ri era conhecido por ser um pintor fracassado e por ter sido rejeitado duas vezes na Academia de Belas Artes de Viena. Então esse era um cara que gostava de arte, mas acima de tudo, ele amava música clássica, principalmente Richard Wagner. E eu sei que existe diferença entre música clássica e música erudita, e que música clássica se refere a um período específico, mas para fins didáticos eu vou me referir apenas à música clássica. Então, os grandes poderosos de antigamente, eles gostavam de música clássica, mas esse não é o principal motivo dos vilões de hoje em dia apreciarem música clássica. Na verdade, existem motivos psicológicos pelos quais os escritores, cineastas, gostam de usar a música clássica para descrever a personalidade de um vilão. E o primeiro motivo é porque a música clássica dá a sensação de que essa pessoa é alguém inteligente, elitizado. E os cineastas vão diferenciar o que é um vilão de um criminoso. Um criminoso é alguém que simplesmente comete um crime. Ele estava por impulso ou estava com raiva e fez algo. Só que o vilão não. O vilão, ele pensa, raciocina, ele usa da sua inteligência, ele manipula as coisas para que as coisas saiam do jeito que ele quer. Ele é um grande manipulador. Isso você vai ver, por exemplo, em Leon, o Profissional, nessa cena onde Stanfield, que é o vilão do filme, chega até o pai de Matilda, que é apenas um criminoso. E então Stanfield pergunta sobre Beethoven. You don't like Beethoven. You don't know what you're missing. Overtures like that get my juices flowing. Então, nesse momento, Stanfield está mostrando para o pai de Matilda que ele é apenas um criminoso, mas que Stanfield, não, ele é uma pessoa sofisticada que, inclusive, se inspira com a música clássica para cometer seus crimes. O segundo motivo de usarem música clássica para vilões é porque isso mostra uma justa posição. Música clássica é o ápice da beleza quando você fala em termos musicais. Agora,
O fato de uma pessoa gostar de algo belo, apreciar música clássica, não a torna uma pessoa bela. No filme Laranja Mecânica, por exemplo, Alex é um apaixonado por Beethoven e a música de Beethoven é usada, inclusive, durante seus atos horrendos. Mas quando ele vai passar por um processo de lavagem cerebral para tirar essa violência dele, utilizam Ode à Alegria de Beethoven, uma música que, durante séculos, foi usada pelo cristianismo para justamente celebrar a alegria em Cristo. Agora, ela é utilizada durante cenas extremamente violentas que ele precisa ver para passar por esse processo de lavagem cerebral. No filme O Silêncio dos Inocentes, a única cena em que Hannibal Lecter faz algo realmente violento é quando ele vai fugir da cadeia, e durante essa cena também você pode ouvir música clássica, mais especificamente Bach. Então você vê que a música clássica, com toda a sua beleza, ela gera um contraste muito nítido com as ações horrendas desse personagem. O terceiro motivo de usar música clássica com vilões é porque música clássica requer planejamento. Ninguém faz música clássica de improviso, ela é pensada, refletida nos mínimos detalhes. Assim como o plano maléfico de um serial killer ou de um psicopata. Por isso, Lew Ford, de O Assassino em Mim, ouve Mahler. E Hans Gruber, de Difícil de Matar, ouve Beethoven. Então a música clássica representa a complexidade do planejamento de um psicopata, de um serial killer, mas ela também pode representar a complexidade da própria personalidade do serial killer, ou do psicopata, ou do vilão, porque assim como você precisa estudar bastante para decifrar todo o significado e a complexidade de uma peça clássica, você também precisa estudar muito para conseguir entender o que se passa na mente de um psicopata. Por isso que Moriarty, um psicopata complexo, executa seus crimes ouvindo Rossini. Agora, o quinto motivo faz parte mais de uma análise social do construto da mentalidade com relação ao que é música clássica. Porque na mentalidade das pessoas no Ocidente, música clássica pertence à elite, o que é uma baboseira, porque todo mundo consegue apreciar a música clássica, mas ainda assim, música clássica representa uma classe mais elitizada. Então, ao colocar o seu vilão como um apreciador de música clássica, você está dizendo que também ele pertence a uma classe mais elitizada, o que faz com que alimente na cabeça das pessoas, que a maior parte não pertence a essa classe, que os grandes vilões da humanidade, na verdade, são aqueles que estão nessa classe mais elevada, os admiradores de boa arte, de boa cultura ou de música clássica. Por isso que Michael Corleone assiste à ópera enquanto sua irmã mata seu inimigo. Na lista de Schindler, esse oficial nazista está tocando piano enquanto os nazistas estão fazendo coisas horríveis com os judeus. Então, no final, a música ela serve para dar personalidade para esse personagem, para ajudar a aprofundar alguns elementos dessa psique, para que você consiga perceber esse personagem muito além daquilo que ele está falando, daquilo que a gente está vendo, mas também ter essa sensação auditiva de características e camadas desse personagem. Ela pode ser usada também para mocinhos. Muitos mocinhos, por exemplo, gostam de jazz, e uma das séries que eu gosto bastante é Bosch, e ele é um grande apreciador de jazz. Hey, what is this anyway? Late great Art Pepper. The song is called Patricia. He wrote it for his daughter because he didn't get to see her too often when she was growing up. O jazz está associado com pessoas de personalidade forte, um pouco mais descoladas, e por isso que Harvey Specter, também um personagem muito bem construído da série Suits, ama jazz. Inclusive, quando você pesquisa na internet, você consegue encontrar várias playlists de jazz muito agradáveis do Harvey Specter. Já Kendall, de Succession, ele tem um contraste muito grande entre aquilo que ele é e aquilo que ele gosta de aparentar ser. Ele quer parecer ser aquele cara descolado mais pra frente, e por isso ele ouve rap e também quer
quer cantar rap numa das cenas mais embaraçosas da série. Por isso, na hora de escolher a música que vai representar seu personagem, os escritores e diretores vão tentar encontrar aquilo que vai adicionar camadas a mais de complexidade ou que vão gerar intriga para complementar esse personagem e torná-lo ainda mais interessante. E você? Você prefere rap, jazz, música clássica? Eu gosto muito de jazz, mas eu vou confessar que eu adoro ouvir música clássica. Mas ultimamente eu tenho tentado diminuir meu consumo de carne. Para mais vídeos sobre storytelling, se inscreve no canal, dá uma olhada nesses vídeos aqui, eu acho que você vai gostar. Um forte abraço e arrivederci.